E em menos de uma semana, esse Boeing B-52, bombardeio nuclear americano, ele é visto novamente perto da fronteira da Rússia, demonstrando claramente uma intimidação por parte dos americanos. Um dia depois da queda do drone RQ-9 Reaper, esse B-52 está novamente rondando a fronteira russa, perto de Moscou. Lembrando que esse Boeing B-52 é um avião com capacidade de carregar mísseis nucleares. Então, vamos manter a atenção, porque isso daí pode escalar.